Tá, vamos lá, nova experiência. Modo. Inicie a sua jornada no mundo de Calixto Protocolo. Com mais inimigos, modo hardcore, implacável e saúde de munições quase inexistente. Você conseguirá sobreviver aos horrores do modo hardcore? Jacob assume o controle neste modo. Carai. Não, vamos. Ih, rapaz, que isso? Segurança mínimas. O que seria isso? Segurança máxima. Segurança média, né? Ué. Sério? Ajuste o indicador até que o logotipo do meio. Ajuste o indicador até que o logotipo do meio fique quase invisível? Como assim? Assim, será? Deixa no 50. É, deve ser aqui, né? Na metade, pouco visível. Aqui no meio, será? Ou claramente visível. Eu não deixa. Vamos ver qual é a história desse jogo. Vamos ver o que que rola. Já começa assim, ó. Eita, carai. Delícia. Sangue. Tá sendo vigiada. Puta que pariu, que susto que eu levei. Comecei levando susto já. Massacre na Europa. Eu nem vi se é dublado. Eu nem vi se era dublado, hein? Será que é dublado? Eu não vi. Putz, peraí. Nossa.
Ah, peraí. Aí não dá, né? Café Europa, Europa café. Roger, hangar control. Laying in course for Europa Station. You got something to say? You're gonna keep flicking that thing all day. Watch it. It's our last round, Max. I'm done talking about it. Then what do you want me to say? How about thank you? Because after this job, we're never gonna have to work another day in our lives. You got it all figured out. I guess so. What is this? Cara, tá suando. Back and forth, Callisto to Europa, all this additional security. It's a prison moon, Max. They take the security pretty serious. And what about the attacks? How do you explain that? Well, yeah, well, they've been hitting targets all over the sector for the past 6 months. We got a yellow lightning cargo holding this problem. Well, it's still worth checking out. Assim que começa. Que doideira, hein? Abrir a porta. Carai, que doideira, velho. Que é o negócio. Me sinto jogando o Alien de novo. Dentro de uma nave espacial. Ah, silêncio, né? Parece ser interessante. Devia ser dublado, né? Pressione o botão para cima para abrir o inventário. Pressione o botão R1 para selecionar o menu de bios de dados.
Utilize os botões de direção para selecionar as categorias de build de dados. Pressione o botão X para ver e reproduzir novamente a build de dados. Interessante, hein? Parece que tá um calorão ali, velho. Parece que tá quente pra caramba. Juro pra tu que eu nunca moraria numa nave espacial. Nem se. Caraca, ó. Que doideira, hein? Ó, o vaso deles. Eita! Tá muito escuro, hein? Não gosto de nada escuro, não. Privada. Você viu? Privada gamer. Caga com mais FPS. Mano, esse jogo não tem dublagem mesmo, é isso mesmo? É isso? Diálogos em inglês. Fudeu, família, não temos. Não temos dublagem em PTBR. Pra cá. Esse trem tá uma zona do caramba. A zona que tá esse treco. Isso não tá cheirando daí, né? A via exterior, já comecei ganhando troféu. Então, família, estamos na merda agora. Mas como é que ele invadiu a nave e os caras só viu um sinal?
legal. Começamos o jogo sendo invadido na nossa própria nave. Eu espero que esse cara tenha uma faca na mão dele. Pelo... Ah, ele um corre, ó. Legal. Carai! Ah, é aquela mulher. É a Japinha. Meu Deus. Cadê o Jaco, o menino que tava lá? Real, a dublagem faz total diferença pra nós, né? Ah, mas pelo menos tem a legendinha, né? Senão nós não ia entender nada. Será que ele tá vivo? Será que ele resistiu? Ué, como é? Mas não faz sentido. O que que queimou ele? Ah, hein. E essa mulher, velho? Do anything!
bagulho começou daquele jeito, né? Caramba. Surto. Caraca, virou prisioneiro? Prisão Ferro Negro. O cara simplesmente caiu numa prisão. Ô louco, que é isso? Ô louco. Carai, isso deve doer pra caralho. E aí, Cronos, quanto tempo? Meio sumidinho. Caralho. Que início. Que é isso que aconteceu aqui? Pô,
o pior é que o cara é inocente e se deu mal, né? Inocente, né? Explore a cela. Provavelmente é pra ele não tentar fugir, né? Caraca, na cela dele tem a fotinha dele, olha lá. Que doideira. Explorar o quê? Não tem porcaria nenhuma. Ah, tem. Ah, esse dado. Eu vi esse dado no início do jogo lá mesmo. Obrigado pela força, viu, Cronos? Quem tá aí também? Ih, maluco! Eles foram atacados? Pera aí, deixa eu voltar, deixa eu cubar aqui mais. Escapar. Oh my god! Eita porra! Será que eu posso ver? Será que tem alguma cela que eu posso ver? Perigo, perigo. Ah, é um robô, né, velho? É um robô. Trancado. Dá pra ajudar o robô? Tadinho do robô. Pifou. Não dá pra mexer nenhuma cela, não? Ele não dá nenhum golpe, não? Soco. Só abaixo. Ah, ele dá. Caraca, ele dá pesada. Mas. Com certeza eu vou. Ah, ele não consegue não, pelo jeito. Pensei que ele podia. Cara, ele não quebra. Tá bom, né? Já que não tem o que fazer, vambora. Em momentos, atravessa a ponte até a sala. Eu não. Ah, ele quer que eu abra a cela, será?
Posso pisar na cabeça dele? Caraca, todo mundo correndo, velho. Todo mundo em choque. Calma, amigo. Ai. Ah, tá. Caralho, que bagulho vai ser louco. Iha. Holy shit! Pai desvia demais, velho. Pai joga DBD demais. Desvia de tudo. Abracelas. Caraca, tem sistema de esquiva. Volte para o Elias. Calvo? Aonde? Segura o controle. Ah, tá. Escrito para desviar de monstro de ataque. Quem é Calvo? Meu personagem? Tá. Tá, já entendi que o L aqui, então eu consigo desviar. Tá. Agora... Qual que é seu nome? Tomorete? É assim que fala? Tomorete? Jacob, over here! This case is no good. Console's not responding. Back there, I just saw something. It attacked me and it didn't seem human. What do you want about? Yeah, I know what I saw. Look. Place can mess with your head. This is our chance. Whatever it was you saw, it's all the more reason to get out. See that watchtower? Yeah. That's our first stop. Meet me there. How? Elevators that way. Take it up to the next level. I'll be in touch. Got it. Encontro elevador. É, o bagulho vai ficar doido, hein? E aí, Tomarete, já jogou esse jogo? Segure para trás para bloquear os ataques. Nossa senhora! Para pressione o botão 3. Eu vou conseguir atacar. Ah, entendi. Deixa eu ver. Agora que o jogo explica isso,
Bem que eu vi que não fazia sentido eu ter esse ataque e não ter. Engraçado, será que aquele amarelo ali é o medidor de vida que eu tenho? Deve ser, né? Medidor de vida. Tava verde. Mas o que será a vida dele? O que será que é a vida? Pior que ele não tem luz. Faço essa pergunta todo dia. É, provavelmente isso é a vida mesmo. Isso é a vida dele mesmo. O jogo deve me falar o que que recupera a vida dele. Saúde. Como é que eu uso a vida? Ah, eu acho que ele usa a vida automaticamente. Acho que ele usa a vida automaticamente. Deixa eu ver um negócio aqui. É, não tem nada de vida aqui. Acho que é isso mesmo. Ele usa automaticamente a vida. Injetor de saúde. Procure caixas montadas nas paredes que contêm injetores de saúde. Os inimigos podem largar injetores de saúde e eles também podem ser encontrados dentro de caixas. Pressione o botão para baixo para usar um injetor de saúde rapidamente. Eles reabastecerão sua saúde, mas use com cuidado. Você ainda pode ser atacado durante o processo de injeção. Os injetores de saúde também podem ser usados através da tela do inventário. Tá, mas será que isso eu tenho algum? Ah, eu só tenho um. Então, a gente tem que aprender a esquivar, né? Vamos lá.
Parece meio um estilo Prison Break. Prison Break. Tem que esquivar com cuidado. R2. O bom é que eu já tô machadão. Bem pica esse negócio aqui. Beleza, mate. Elias, something's wrong with the elevator. I'm heading down, not up. Damn, that means you're headed to Solitary. You can still reach the watchtower. Just have to go the long way. Just be careful. Eu não gosto de caminhos longos. Mova-se pela solitária, que delícia. Eu nunca estive numa solitária. E aqui tá cheio de sangue. É meio escurinho, né? Conversor de energia. Itens contra. Tá. Posso vender. Solitária não parece um lugar muito amistoso, né? Créditos de Calisto. Dá pra passar? O que é isso aqui? Ah, eu posso. Temos um Nossa Senhora! Que delícia! Ih, ele passou pelo... Eu posso matar esse bicho aqui? Só porque eu queria pegar negocinho de graça. Eu não tô gostando disso. O problema é que não parece ter defesa, não. Cá estou. Parece que a defesa é só ir para os lados mesmo. Estamos na solitária, mate. Créditos. Temos um cartão de crédito sem limite dentro do jogo. Brincadeira.
Melhor defesa é a esquiva. Jurei que você ia falar que a melhor defesa é o ataque. Vai. Oh shit, bro. One of my mates. I've known him forever. It was this thing. He attacked me. You hurt? No, but I had to kill him. Kill him. What the fuck is going on? Injetor de saúde, isso é bom. Temos que tomar bastante cuidado com vida. Se o jogo tá dando vida, é porque vai ter inimigo. O jogo nunca dá vida de graça. Decalisto de protocolo. Mas que coisa, hein? Modo stealth detectado. Por onde eu vou passar então? Luta. Fique fora de vista. Quem garante que eu vou conseguir fazer isso aqui de primeira? Weapon systems online. Quem não gosta do modo stealth, né? Aquela porta tá destrancada, será que aqui passa? Systems nominal.
Dá uma aflição você ter que você passar em partes stealth é ruim, né? Você fica. Bom, acho que é por aqui mesmo. E ver se tem alguma coisa interessante. Mas pelo jeito esses roubos. Pô, será que não tem nada pra cá, não? Ah, um negócio de vida. Nice. Saúde. Crédito. Não sei pra que que esses créditos vão servir, mas vão servir pra alguma coisa, né? Cara, e minha missão? Será que tem algum lugar que eu veja a minha missão? Fusível necessário. Parece que aqui eu vou seguir o jogo, né? Agora eu tô em dúvida se aqui eu vou seguir o jogo. Doidão. Vai de cama. Chuveiro. Onde eles tomavam banho. Valeu, mano. Bom descanso. Boa noite. Achando que eu devo voltar. Valeu a força. Nem ferrando. Nem ferrando que ficou sem energia, né?
machucadinho de leve. Machucadinho de leve. Deixa eu ver aquele cara que eu matei. Esqueci de despedaçar ele. Valeu, mate. Te dizer muito bem ainda qual é a vibe do jogo, mano. Eu tô, parece uma pegada assim meio Silent Hill, sabe? Eu devo achar esse fusível, né? Fusível necessário. Só sei que o jogo tá me parecendo muito bom, cheio de inimigos. Será que esse fusível tá onde, hein? Será que esse fusível tava aqui? Por aqui mesmo? Não achei nenhum fusível aqui. Mas tá bem interessante, Rustic. Tá bem. Ah, tá. Estranho. Como é que pede um fusível ali e eu não achei nenhum fusível? Nessa escuridão também que eu não vou achar nada, né? Mas tem uma pegada assim meio Silent Hill mesmo, uma coisa mais, né? Acho que vale a pena, mano. Ele tá na PSN Plus de graça. Provavelmente deve ter um fusível que eu vou pegar e voltar ali, né? Não faz muito sentido eu... O problema é que lugares muito escuros, às vezes a gente deixa passar coisas, né? Você não enxerga muito bem. Eu, por exemplo, não enxergo muito bem, mas... Eita, que isso? Que isso? Trollado pela caixa, é isso?
Nível de bateria baixo. Ah, o fusível. Agora eu não sei se eu sigo aqui pra cima. Processando? Ih, rapaz, ficou escuro. Ah, é porque eu apaguei a luz ali do fusível, né? Deixa eu dar uma voltada aqui, só pra mim ver o fusível naquele local lá. Puta merda, eu esqueci. Caraca, eu esqueci do... Eu esqueci do coisa. Esqueci do robô. Só fui. Pera aí. Eu quero ver um negócio que eu deixei o fusível pra trás. Só que eu preciso saber o caminho, né? Como é que é? Essa parte aqui tava... Eu tô voltando. Onde que tá a porta que precisava de um fusível? É aqui dentro? Aqui, ó. Ah, tem um negócio de vida. Inventário cheio? Que é isso? Conversor de energia? Hum.
Ué? Como assim meu inventário tá cheio, pô? Ah, eu tenho um conversor de energia. Componentes que podem ser vendidos. Esse conversor aqui parece ser interessante. Agora a gente só precisa saber voltar. Tô vendo que tem um caminho pra cá e um caminho por cima. Eu tô em dúvida agora o que que eu faço. Dá uma olhada aqui em cima. Deixa eu ver o que tem aqui em cima. Qualquer coisa mais volta. Aqui eu vou para outro local, pelo jeito. É, parece que aqui eu sigo o jogo. O problema é você não saber o caminho que você tem que passar. Tem um robô ali.
Mas pelo jeito por aqui não passa mesmo. O jogo parece que salva automaticamente. Jacob, it's getting worse out here. Where are you? Made it through the infirmary. Still looking for that weapons locker. Okay, you're getting close. Just keep moving. Lockup had already been made. All that's left is this baton. Stun baton, yeah. But those things do pack a punch, Doc. We are gonna need it. Listen, you're almost to the watchtower. I had to sneak through, but it's empty now, so you should be good. I'll meet you on the other side. Yeah, see you there. Volte para a torre de vigia. Que aquilo?
L5. Que puto, velho. Já era. Nervoso ele, hein? Tá salvo aqui. Isolamento. Mas não entendi esse L5 aqui. Inventário cheio.
Acho que agora os bichinhos dominou mesmo. Ah, o carinha já saiu daqui já. Não creio que ele vai morrer assim, né? Acha esse L5? Ah, terminou esse capítulo? Deixa eu ver. Quatro e 24. Depois a gente continua, rapaziada. Tá tarde. Depois eu vou continuar esse joguinho todo. Parece que vai dar. Vai ter muita coisa boa aí pela frente. Então é isso. Bom fim de semana. Boa noite. Mais tarde a gente continua. Tem muita coisa aí pra acontecer.
Beleza, galera? Se cuidem. Eu fui.